Olá pessoal, aqui é o pastor Antônio Júnior e no vídeo de hoje eu quero falar com você sobre uma profecia da Bíblia que foi escrita milhares de anos atrás e que é pouco conhecida, mas que tem tudo a ver com o que nós estamos vivendo nos dias de hoje. E você vai ficar impressionado ao ver que Deus sempre esteve no controle da humanidade. E tudo começa assim. A Bíblia conta a história de Daniel, um dos principais profetas de Deus do Antigo Testamento. Ele era um homem muito sábio e ficou conhecido como uma pessoa justa que obedecia ao Senhor. E quando Daniel era jovem, o rei da Babilônia, Nabucodonosor, atacou Jerusalém e levou prisioneiros vários membros da nobreza israelita, incluindo Daniel. E lá, ele foi escolhido para trabalhar para o rei, junto com outros jovens muito inteligentes. Depois você lê na sua casa Daniel capítulo 1, o versículo 3 e o 4. E durante 3 anos, Daniel aprendeu sobre a língua e a cultura da Babilônia e foi treinado para exercer funções no governo de Nabucodonosor. Mas ele não se esqueceu de Deus. E em vez de comer a comida da mesa do rei, que era impura para os judeus, Daniel decidiu comer apenas legumes. E então o Senhor o abençoou por sua fidelidade e ele se tornou mais saudável do que todos os outros jovens. E Daniel também provou ser mais sábio do que todos os conselheiros do rei, pois Deus lhe deu uma inteligência muito grande e uma capacidade para interpretar sonhos e visões. E certo dia, Nabucodonosor teve um sonho, mas ninguém conseguiu interpretá-lo. Então, Daniel e seus amigos Ananias, Misael e Azarias oraram e Deus deu a resposta a ele. Daniel explicou ao rei que o seu sonho era a respeito do futuro e a vinda de um reino eterno. E Nabucodonosor ficou impressionado com aquele homem e fez de Daniel o governador da província da Babilônia. E é exatamente sobre o sonho que o rei Nabucodonosor teve que nós falaremos neste vídeo. E você sabia que a profecia de Daniel através desse sonho está se cumprindo há mais de 2.500 anos e que nós estamos vivendo a última parte dela? Eu vou te explicar tudo isso, mas antes de começarmos a analisar esse sonho intrigante do rei da Babilônia, eu venho pedir que você se inscreva aqui no meu canal. É só você clicar no botão vermelho inscrever-se, que está aqui abaixo do vídeo, e do lado vai aparecer um sininho. É muito importante também você ativar esse sininho e selecionar a opção todas, ok? E eu quero aproveitar também e te convidar a se tornar membro aqui do meu canal. Se você deseja ter um contato mais próximo de mim, eu criei um grupo privado no Telegram, onde eu trarei mensagens, farei lives com vocês. Então é só você clicar no botão Seja Membro, que também está aqui abaixo do vídeo, e seguir o passo a passo, ok? Então vamos continuar com a mensagem. O capítulo 2 do livro de Daniel conta que certa vez Nabucodonosor teve um sonho tão ruim que a sua mente ficou perturbada e ele não conseguiu mais dormir. E na manhã seguinte, ele convocou todos os magos, encantadores, feiticeiros e astrólogos, e ordenou que eles lhe dissessem sobre o que ele havia sonhado e qual era o seu significado. Mas nenhum daqueles homens conseguiu descobrir o conteúdo do sonho do rei, e muito menos interpretá-lo. Então Nabucodonosor ficou muito revoltado com aquilo e ordenou que todos os sábios da Babilônia fossem executados, inclusive Daniel e os outros jovens israelitas que trabalhavam no palácio. E quando o comandante da guarda do rei já se preparava para matar aqueles homens, Daniel se dirigiu àquele oficial com muita sabedoria e bom senso, perguntando o motivo daquele decreto tão cruel. Então, o líder do exército da Babilônia explicou a Daniel e aos outros jovens o que havia acontecido. E Daniel foi até o rei e pediu para que ele lhe desse um prazo, porque Deus poderia revelar a ele aquele sonho e dar o seu significado. E Nabucodonosor, então, aceitou aquela proposta e não matou nenhum dos sábios do seu reino. Assim, Daniel, Ananias, Misael e Azarias oraram muito. E naquela mesma noite, Deus mostrou para Daniel qual tinha sido o sonho do rei e qual era o seu significado. E na manhã seguinte, Daniel foi até o rei lhe contar a novidade e disse a ele que o sonho, na verdade, havia sido uma revelação de Deus sobre o que aconteceria nos últimos dias. Veja o que ele disse ao rei. Tu olhaste, ó rei, e diante de ti estava uma grande estátua, uma estátua enorme, impressionante, e sua aparência era terrível. A cabeça da estátua era feita de ouro puro, o peito e o braço eram de prata, o ventre e os quadris eram de bronze, as pernas eram de ferro, e os pés eram em parte de ferro e em parte de barro.
enquanto estavas observando, uma pedra soltou-se, sem auxílio de mãos, atingiu a estátua nos pés de ferro e de barro e os esmigalhou. Então o ferro, o barro, o bronze, a prata e o ouro foram despedaçados. Viraram pó como pó da debulha do trigo na eira durante o verão. O vento os levou sem deixar vestígio, mas a pedra que atingiu a estátua tornou-se uma montanha e encheu a terra toda. Olha isso, irmãos. E se nós continuarmos a leitura do capítulo, nós veremos que o rei ficou maravilhado com aquela revelação, pois ele não havia contado a ninguém o que ele havia sonhado. Porém, o mais surpreendente ainda estava por vir, a interpretação daquele sonho, que na verdade era uma profecia que falava sobre o futuro dos reinos da terra, começando naqueles dias do império de Nabucodonosor e seguindo até os dias de hoje. Essa profecia de Daniel sobre o sonho de Nabucodonosor é tão impressionante que até aqueles estudiosos que colocam a ciência e a razão acima da fé ficam maravilhados com tantos detalhes e acertos que ela demonstra. Por isso, a partir de agora, nós vamos analisar cada ponto desse sonho e o significado das partes da estátua vistas por Nabucodonosor durante o seu sono. A primeira parte da estátua, a cabeça de ouro. Sobre a cabeça de ouro da estátua vista pelo rei, Daniel explicou o seguinte: Tu, ó rei, és rei de reis. O Deus dos céus te tem dado domínio, poder, força e glória. Nas tuas mãos ele colocou a humanidade, os animais selvagens e as aves do céu. Onde quer que vivam, ele fez de ti o governante deles todos. Tu és a cabeça de ouro. Irmãos, não houve na história do mundo um governo mais poderoso que o governo da Babilônia. E o ouro era mesmo o melhor metal para simbolizar esse império, pois além de toda a riqueza e do domínio que possuía sobre a terra, a sua principal divindade era Bel-Marduk, um deus representado por uma imagem feita totalmente com o ouro mais puro que existia. Então, essa primeira parte da profecia, Deus revelava a Daniel a respeito do reino do próprio Nabucodonosor. A segunda parte da estátua, o peito e os braços de prata. Por mais que o Império Babilônico fosse rico e poderoso, a profecia de Daniel mostrava que ele teria o seu fim. Anos depois da coroação de Nabucodonosor, o rei da Babilônia seria derrotado por outro poder. Vamos ler o que Daniel disse. Depois de ti surgirá um outro reino, inferior ao teu. E é importante deixar claro que a segunda parte dessa profecia sobre a queda do Império da Babilônia foi feita por Daniel em uma outra oportunidade, muitos anos depois da morte de Nabucodonosor para o rei Belsazar, o último governante daquela nação. A Bíblia conta que certo dia, o rei Belsazar fez um banquete para muitos convidados e usou os utensílios de ouro e de prata que haviam sido tirados do templo em Jerusalém. Eles tomaram vinho nos vasos sagrados e deram louvores aos falsos deuses, os quais eles idolatravam. E Deus viu aquilo como uma profanação terrível ao seu poder. Então, no mesmo instante, apareceram dedos de mãos de homem que escreviam na parede do palácio. E diante dessa cena, o rei Belsazar ficou completamente apavorado, a ponto de seus joelhos baterem um no outro. Você pode ler isso em Daniel capítulo 5, o versículo 5 e o 6. E como ele não podia entender o que havia sido escrito pelaquela mão misteriosa, o rei convocou os sábios da Babilônia e prometeu que qualquer um que conseguisse decifrar aquela escrita seria recompensado grandemente. Mas assim como aconteceu com o sonho de Nabucodonosor, ninguém pôde revelar o significado daquela escrita. E nesse momento entrou em cena a rainha e falou ao rei Belsazar tudo sobre Daniel. Imediatamente ele mandou chamar o profeta e lhe informou sobre aquela escrita misteriosa na parede e sobre os presentes que lhe seria dado caso ele decifrasse aquele enigma. E Daniel então recusou todos os presentes, mas ele se comprometeu em dar ao rei Belsazar a interpretação daquela escrita na parede. Mas antes, ele o repreendeu por sua atitude de usar os utensílios do templo. E foi aí que a segunda parte da profecia do sonho de Nabucodonosor aconteceu. Ao ler a frase escrita por Deus na parede, Daniel revelou o seguinte: Esta é a inscrição que foi feita, Mene, Mene, Tekel, Parsim. E este é o significado dessas palavras: Mene, Deus contou os dias do teu reinado e determinou o seu fim. Tekel, foste pesado na balança e achado em falta. Peres,
teu reino foi dividido e entregue aos medos e persas. E naquela mesma noite, exércitos inimigos invadiram a Babilônia, mataram o rei Belsazar e tomaram o poder. E assim como a prata é inferior ao ouro, o reino que substituiu a Babilônia era inferior em riqueza, luxo e ostentação. Mas como o peito e os braços são maiores que a cabeça, esse império que sucedeu o domínio mundial foi maior em extensão, ou seja, durou mais tempo. Além disso, como havia dois braços na estátua, ele foi um reino composto de dois aliados, os Medos e os Persas. A terceira parte da estátua, o ventre de bronze. Depois de terem derrotado o Império Babilônico, os Medos e os Persas governaram a terra por muito tempo, sempre com muita violência. Porém, como aconteceu no sonho de Nabucodonosor, o tempo deles chegou ao fim. E vamos ver qual foi a interpretação de Daniel. Em seguida surgirá um terceiro reino, reino de bronze, que governará sobre toda a terra. O ventre de bronze da estátua representava o domínio da Grécia sobre o mundo. Aos 33 anos, Alexandre o Grande, personagem muito conhecido do cinema, liderou o exército grego na batalha que derrotou o Império dos Medas e dos Persas, na chamada Batalha de Arbela, no ano 331 a.C. E o mais curioso e impressionante disso é que essa conquista também foi profetizada por Daniel. Depois você lê aí na sua casa todo o capítulo 8 do livro de Daniel, ok? E esse império grego permaneceu em pé por pouco mais de 160 anos. Os seus soldados poderosos se diferenciavam dos outros por causa das suas armaduras de bronze. Seus capacetes, escudos e machados eram todos de bronze. Eles eram conhecidos por seus inimigos como os homens de bronze que saem do mar. Agora vamos analisar a quarta parte da estátua, as pernas de ferro. Esse é outro trecho interessante da revelação de Daniel sobre a estátua do sonho do rei Nabucodonosor. E em Daniel capítulo 2, versículo 40, está escrito o seguinte: finalmente haverá um quarto reino, forte como ferro, pois o ferro quebra e destrói tudo. E assim como o ferro a tudo despedaça, também ele destruirá e quebrará todos os outros. Os romanos tomaram o poder dos gregos e passaram a dominar o mundo a partir do ano 168 a.C. E o seu poder era tão grande que ele foi comparado ao ferro, o metal que é capaz de destruir qualquer coisa. E assim como as pernas são a maior parte do corpo, o Império de Roma foi o maior entre todos os outros que já existiram na Terra. E uma outra curiosidade é que esse governo foi dividido em dois, oriental e ocidental, assim como as duas pernas da estátua. Roma também era conhecida por ser muito violenta, intolerante e por seu poder bélico nas armas de ferro. Além disso, também conquistou uma grande riqueza por causa das suas reservas de minério de ferro. E no capítulo 8, Daniel profetizou que seria esse quarto poder que se levantaria contra o príncipe dos príncipes, Jesus Cristo. Olha que interessante, não é verdade, irmãos? E a quinta parte da estátua, pés e dedos de barro e ferro. O Império Romano durou até o 5º século da nossa era, quando as tribos bárbaras vindas do norte invadiram a Europa. Vamos ver o que Daniel profetizou sobre esse governo, que dura até os dias de hoje. Está escrito assim: como viste, os pés e os dedos eram em parte de barro e em parte de ferro. Isso quer dizer que esse será um reino dividido, mas ainda assim terá um pouco da força do ferro, embora tenhas visto ferro misturado com barro. Assim como os dedos eram em parte de ferro e em parte de barro, também esse reino será em parte forte e em parte frágil. E como viste, o ferro estava misturado com barro. Isso quer dizer que se procurará fazer alianças políticas por meio de casamentos, mas essa união não se firmará, assim como o ferro não se mistura com o barro. Olha isso, irmãos. Quando os bárbaros derrotaram o Império Romano, Roma foi dividida em 10 estados, que é a exata quantidade dos dedos dos pés da estátua. Essas divisões foram os francos, que vieram a formar a França, os anglo-saxões, que vieram a ser a Inglaterra, e consequentemente os Estados Unidos, os germanos, que se tornaram Alemanha, os suevos, que mais tarde seriam Portugal, os visigodos, que formaram a Suíça, os lombardos, que são do norte da Itália,
e os vândalos Érulos e os Estrogos, que mais tarde, conforme a profecia de Daniel, foram totalmente destruídos. E repare que no último versículo desta revelação, Daniel declara que os reis procurariam unir os seus reinos por meio de casamentos. Porém, assim como o barro e o ferro não se misturam, essas uniões forçadas não funcionariam. E foi exatamente isso que aconteceu na Europa durante esse império. A história registra os casamentos entre famílias reais. Por exemplo, na Primeira Guerra Mundial, quase todos os reis da Europa eram parentes. Nela, sobrinhos, tios e avós brigaram entre si. Caíram os reinos e a monarquia deu lugar à república. E outra coisa espantosa é que esse trecho da profecia de Daniel se encaixa perfeitamente aos dias de hoje, pois nunca houve outro império universal. Alguns líderes do passado, como Napoleão Bonaparte e Adolf Hitler, até tentaram unir politicamente as nações, mas não conseguiram, porque a profecia vinda do sonho de Nabucodonosor é exata. E vamos falar agora sobre a pedra. Logo depois que Daniel termina de revelar a Nabucodonosor o significado das diferentes partes do corpo da estátua, Daniel fala que a pedra que destruía toda a estátua, fazendo com que tudo se tornasse uma montanha de pó, era, na verdade, o poder e o domínio de Deus, que firmará o seu reino neste mundo para sempre. E como o Senhor fará isso? Através de Jesus Cristo, a pedra angular. Em outras palavras, a pedra que vem do céu representa Jesus voltando à terra para estabelecer um reino eterno. E isso faz muito sentido quando nós lembramos da sua promessa de que ele nos prepararia um lugar e voltaria para nos receber. Isso está em João capítulo 14. Irmãos, nós estamos vivendo justamente na época em que logo será estabelecido esse reino que não será jamais destruído e não será dominado por nenhum outro povo e destruirá todos os outros reinos, conforme está escrito em Daniel capítulo 2, o versículo 44. Então nós descobrimos hoje que nós estamos vivendo na época dos dedos da estátua. Vivemos no fim da história dos impérios e quase no início de um novo tempo. E em Apocalipse capítulo 13, fala de uma besta de 7 cabeças e 10 chifres que tinham diademas em cada um e sobre as suas cabeças nomes de blasfêmia. Ou seja, nós podemos entender que ainda haverá uma tentativa de criação de 10 reinos ou 10 nações líderes mundiais que virão dessas 7 cabeças. Mas como nós sabemos, a profecia de Daniel diz que o ferro e o barro não se misturam e não podem permanecer unidos. Então, esses futuros reinos também não irão sobreviver. Esses 10 reinos serão formados politicamente, comercialmente e até religiosamente entre centenas de nações, fortes e fracas, e estes reinos surgirão na grande tribulação dos últimos dias, antes da volta de Jesus. E essa pedra que Daniel viu atingirá as nações e encherá todo o planeta, estabelecendo um novo e último império mundial, eterno, glorioso e perfeito. Amém? E a pergunta que fica é: você está preparado para quando esse dia chegar? Você está preparado hoje, caso você morresse? Então eu quero te convidar, entregue a sua vida ao Senhor Jesus, arrependa dos seus pecados e creia que Jesus morreu e ressuscitou ao terceiro dia para te salvar. Essa é a única maneira de você morar com Cristo quando Ele reinar sobre todas as coisas. Amém? Eu sou o pastor Antônio Júnior. Se você gostou dessa mensagem, eu peço que você compartilhe com seus amigos, familiares. Vamos espalhar a mensagem da Palavra de Deus. Eu te espero, então, no próximo vídeo. Que Deus te abençoe.